sei que me acham louco, que me deixam obcecar por quimeras impossíveis e sem qualquer proveito, que dissipo fortunas por caprichos sem importância. Talvez. Talvez tudo isso seja verdade. Talvez eu seja realmente louco. Mas haverá satisfação maior do que mover montanhas apenas porque sim. Apenas porque todos o consideram irrealizável. Não. Acho que não. O contentamento de superar uma adversidade, de moldar o destino à minha vontade, só tem comparação com o deleite de fazer descobrir aos meus semelhantes a beleza que me emociona. Por exemplo, haverá maior volúpia do que partilhar com os índios o gosto por um espetáculo de ópera, mostrando-lhes o que de melhor existe nessa arte? Sim, porque para mostrar o sofrível não vale a pena. Nem eu fico satisfeito, nem eles ficam com uma boa referência para concluírem da experiência. Daí a minha imposição. Tudo tem que ser extremo. Só o melhor é admissível. Isto é ser louco. Seja. Sou então louco. Mas prefiro ser louco e ter uma vida intensa, em permanente demanda, de contentar-me com essa existência insípida e entediada, feita de rotinas e sensatez, que consideras ser sã. Medíocre, diria eu. Deus não é certamente para aqui chamado, mas pergunto-me muitas vezes o que anda ele a fazer. Não que seja importante, mas eu gosto sempre de saber onde estão as peças de jogo. E digamos que já houve algumas ocasiões em que isso me salvou a vida. Quando enfrentamos constantemente a morte, que é astuta jogadora, convém ter todos os trunfos sempre à mão. Não vale a apetecê-los. É isso que me tem mantido vivo. Contra os rochedos, sobretudo agora, quando a
espada se me torna pesada e o destino me trouxe até casa. Como é agradável este silêncio, depois dos gritos e do troar das batalhas. Sei que esperas a minha jogada, mas não me apetece pôr já fim a tão delicioso instante. Em toda a minha vida, só vi dor e sofrimento, como se só padecendo pudesse-me sentir que estamos vivos, como se viver fosse um luxo ou um pecado que devemos expiar de imediato. Sobreviver ao inferno e ao jugo do medo e de continuar enterrado no lodaçal de lágrimas, o que mais desejo não é persistir. Será mais doce essa tua floresta de trevas e nevoeiros? Estou disposto a acompanhar-te para o verificar com os meus próprios olhos. Nos dias claros em que o amor nos visita, tudo parece simples e ligeiro. É como se a candura desses momentos alastrasse pela nossa existência e nos libertasse dos fardos e ansiedades com que nos debatemos. Sentimos-nos então verdadeiramente felizes. Pelo menos era assim que eu me sentia nessa manhã chuvosa de novembro, quando saí para o trabalho, deixando a minha amada entregue às suas abluções matinais no apartamento novo que tínhamos arrendado. Ao passar pelo café do piso térreo, o patrão chamou-me para me entregar uma carta dirigida ao anterior inquilino. Disse-lhe que não era para mim e que, portanto, não a queria. Imaginei logo ter de voltar atrás, de subir 4 andares de escadas, assustando a minha amada que não me esperava tão cedo, para voltar a descê-las e tudo por causa de uma carta que nem sequer era para mim. Não. Mas o patrão tanto insistiu que eu acabei por lhe pegar e por lê-la. Era escrita por alguém que tinha um nome igual ao meu e que dava alguns conselhos ao anterior inquilino sobre o modo como devia tratar a mulher. Umas insólitas sugestões acerca de trocas de identidade que fariam com que ela ficasse vulnerável e mais submissa à sua vontade. Um disparate pegado. Mas desde aí, para meu grande espanto, todos os dias o patrão do café me entregava nova carta dirigida ao anterior inquilino. E por mais que eu recusasse recebê-la e explicasse que não era para mim, o patrão acabava sempre por me conseguir impingir. E eu acabava sempre por lê-la. Eram todas enviadas pela mesma pessoa, esse alguém que tinha o mesmo nome que eu, e todas prognosticavam diversas soluções para o moldar da personalidade da mulher do anterior inquilino. Nada disto teria importância, não fora o facto de, com o correr do tempo e o acumular das cartas, a minha própria amada
ter começado a sofrer de uma permanente melancolia, tanto mais estranha quanto absolutamente contrária ao seu espírito usualmente alegre e folgazão. Ora, essa melancolia correspondia ao diagnóstico que as cartas iam revelando sobre o estado mental da mulher do anterior inquilino, como se a minha amada, paulatinamente, nela se tivesse vindo a transformar sob o meu olhar perplexo e impotente. E, na verdade, eu já nem a reconhecia. Só via nela a mulher referida nas cartas, que me iam anunciando com antecedência os próximos acontecimentos. Eu nada podia fazer para interferir no que estava escrito. Ficava apenas a observar, entre horrorizado e duvidoso, as coisas a sucederem tal como previsto. Imaginem então a minha aflição quando um dia, depois da habitual relutância em receber mais uma carta que o patrão do café me apresentava, nela leio o relato do suicídio da mulher do anterior inquilino. Galguei de imediato, escadas acima, os quatro andares que me separavam do apartamento e abri ofegante a porta, mesmo a tempo de avistar a minha amada a lançar-se do parapeito da varanda. Corri para lá, terrificado, ainda a tentar apanhá-la, mas já só consegui vê-la cair nos braços do anterior inquilino, que logo a abraçou e consigo levou. Deixo-me ficar, olhos abertos, tentando fixar as figurações que afluem em janelas de negrume pela tontura do aposento. Como quem se esforça por focar as feições e a gesta dos corpos vislumbrados na lonjura de prédios vizinhos. Vou assim criando faces com os ténues fios de luz que a mais densa negritude sempre deixa escapar. Reminiscências químicas de outras luminosidades que os olhos alojaram. Já sem cor, apenas débeis e frágeis gradações na espessa escuridão envolvente. Como quem decifra desenhos a partir de manchas nas paredes. Como quem procura, com intrincados jogos de espelhos, anular a inversão dos reflexos. Esta narrativa obscura, feita de quadros soltos, de caras sombrias e desconhecidas, ganha uma sucessão crescente, cuja espiral vertiginosa
vim pelas entranhas, num acre e desagradável sabor a virem à boca. Sei então que o fim está próximo e é finalmente a morte em todo o seu resplendor que se eleva. Massa de peixe que me circunda, dando a relação à sequência de visões. Deixando-me suspenso
sobre o vazio das carnes obscenas, cada vez mais mirradas e enxutas de vida. À minha volta, as vaginas erguem-se como bocas ameaçadoras, exigindo o meu sacrifício, e avançam sobre mim, lábios abertos em palpitações furiosas, prontas a sugarem-me até o último sopro. Procuro fugir, distribuindo pontapés à esquerda e à direita, mas sinto que vou perdendo espaço, até que desfaleço num longo suspiro de deleite extremo. Frente a mim, a Virgem Maria solta uma lágrima que lhe fica a escorrer como gota de esperma pela face imaculada. Thank you.
milhentas faúlhas que em breve fulgor se levam até à copa das árvores, nas sinuosas silhuetas que fantasmáticas esvoaçam por entre os seus troncos nus, descubro-me outro, dissipado, parte integrante de uma existência que me ultrapassa e absorve. Como se uma mesma seiva percorresse todos os recantos da selva. Como se tudo possuísse uma mesma estrutura ínfima. Pedras, animais, plantas, apenas com uma linguagem diferente. Reconfortado pelo fulgor da revelação, deixo-me acarinhar pelo diálogo silencioso com o manto vegetal que me sustém, sentindo a extensão do infinito e a quietude da eternidade. Sou todos os tempos e todas as coisas. Olhares gélidos que me dirigem, percebo.
uma tensão crescente. Mas ninguém quer dar parte fraca. Todos resistimos à aridez da demora, na mais completa quietude, sem distrações, aproveitando as parcas sombras existentes para nos resguardarmos do lume solar. Continuamos a perscrutar permanentemente o horizonte à cata do ínfimo movimento, mas tirando o zumbido das moscas varjeiras, não se passa nada. É um tédio absoluto a cozer-nos em banho-maria até à morte. Pela inspiração do desejo, falhas de tino e de proveito. Os testículos estão sempre lúcidos. Que o móvel não seja mais que bizarria grotesca, afundada no pântano das possibilidades. No deitar das sortes, reencontra a inocência e espontaneidade dos jogos de infância. A virgem do absoluto